gurizada, beleza? Começando mais um vídeo no canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então, gurizada, como vocês viram aí, a gente tava em viagem, né? Lá tava indo pro Rio Grande do Sul, agora a gente já tá voltando. E deu tempo de hoje nós passar aqui em Araranguá, aqui nos Isos Adesivos. Vou gravar pra vocês aí com ele, conhecer aqui o tal dos Isos, o 1620 dele, agora que tá todo arqueadaço. Colocou as molinhas esse dia agora. Vamos ver, né? Então, já volto com vocês. Estamos chegando aqui no Chuanque. Os Isos é logo ali, ó. Lá, a bicudinha dele, 1620 lá. Meu patrão, olha só. Caraca, tá nas alturas, hein? Você tá olha aí, ó. Acabamos de encontrar a bicudinha aí dos Isos. Meu patrão, tá muito alto. E ela só deu um limpinho. Tá muito alto, gurizada. Olha só. Não, vocês têm uma ideia? Olha só. Contar com vocês, ó. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 30, 38, 39, nossa, não sei se eu errei, mas fiquei isso aí. Tá muito alto. Tá lindo demais, eu calmo. Fico debaixo dela, hein? Você tá doido. GBN 001. Chama. Tamo aí, ó, já. Fica o tal do Isos 001. 001, GBN. Uns grisados. E aí? Essa senhora tá caindo de vergonha. Eu acabei de comprar uma camiseta aí do GBN. Galera, comprei a camiseta do Isos. Camiseta, perdão. E fazendo um GBN. Do salãozinho. Vamos andar aí, ó. Da merçadinha do Isos. Eu tô doido. E aí, Isos? Tudo certo, né? Chama. Será que você sente que ele tá de 15? Ele tá doido. Agora, bora ali medir a carroceria agora, então. Da bicudinha. Só? Tá, tá manjando assim. Tu gosta, né? Ah. Aí sim. Ó. Porque a diretora dá uma vida. Alguém vai ver a janela aqui. Abre a janela pra você, é o diretão. Agradecer aí pela humildade de atender nós. Que nem a mesma coisa que nos vídeos aqui pessoalmente. Você tá doido? Deixou nós andar ali na bicudinha. Meu Deus do céu, muito top, hein? Você tá doido? Então, valeu, rapaziada. Obrigado pra todo mundo que nos segue, nos acompanha, assiste aí. Já demos uma volta ali, já fomos lá ver a medida da carroceria aí, ó. E ele que vai dizer como é que vai ser a carroceria aí, ó. A responsabilidade é dele agora. É minha aí, agora, hein? Se ficar feio, depois vocês vão ter com ele aí, ó. E agora a gente obrigadão, vai voltar. Tá? Tudo de bom aí, a hora que aparecer por aqui. Beleza. Só motiva aí a galera aí. Então um abraço pra todo mundo aí, tá bom? É nóis, tamo junto. Segue o líder. Agora voltar aqui só pra ver a carroceria, como vai ficar, hein? Oi, gente, vocês, a camiseta que eu comprei lá do Isos, lá do agrupamento GBN e as coisas positivas. Esta é a camiseta que eu comprei do GBN, já tô até usando ela, né? Adorei essa camiseta aí. GBN 3M Truck Store. Aqui, ó. GBN 3M Deus está entre nós. Ó, deixa eu virar ela aqui pra vocês. Ó. Aqui, ó. Ó como que é atrás do bordado, que também tem uma coisinha aqui. É só. Aqui atrás, ó, como que é dela, ó, GBN 3M, Deus está entre nós, que eu adorei essa camiseta, comprei lá no Isos, né, chama no GBN 3M, chama no patrão, e é Gustavo, aí, ó, agora sim, hein, vou colar ali no vídeo do caminhão daqui a pouco, e eu mostro pra vocês, e os outros, ó, a cartela de adesivo que eu comprei aqui, eu já colei lá, e o cordão também, daí eu já mostro pra vocês. Tranquilo? Mas olha só que top, ó. GBN 3M verde, Gustavo. Chama agora. Aí, ó. Chama.
Eu mostro pra vocês daqui a pouco. Positivo, porque o pai saiu, ficou com a Mercedinha e daí eu mostro pra vocês. Eu voltei com vocês aí, ó. Já colei o adesivo, colei o adesivo aqui, ó, dos Iso Adesivos. Lá da carteirinha que eu comprei aqui, ó. Do GBN, conta de Deus tá entre nós. Ó, Flogueira, Flogueiro. Esses adesivos. Chama aqui embaixo também, deixa eu mostrar pra vocês. Eu colei aqui, ó, do Gustavo Henrique e outro do Gustavo aqui também, né? Do canal nosso, meu parceiro. E aqui também, hein? Ó. Aqui eu colei um aqui, é dos adesivos. Um aqui, Deus é Fiel. E um doisinho aqui que veio junto. E aqui embaixo, ó. Aqui embaixo coloquei mais o meu também aqui. Aqui, ó. Eu tinha esses dois. E daí? Aqui, ó. Dos Iso Adesivos. Chama, no quesito. Aí foi o cordão que eu comprei do GBN. Ó. GBN. Símbolo do Brasil. Que é do GBN. Deus está entre nós. Aqui, ó. Ó. Iso Adesivos. Chama. Cordãozinho top aí do GBN, meu patrão. Deixa eu focar aqui pra vocês, porque não está focando aí. Focou, acho. Focou. É isso aí. Eu tô. GBN, chama. Agora, vamos colar o adesivão ali do GBN aqui do lado. Positivo? Eu voltei com vocês aí, ó. Então, como vocês viram aí, né? Então, gurizada, mais uma dica pra vocês aí. A dica do Gustavo Henrique. Você tá doido? Quando vocês arrancarem um adesivo, ele fica com cola ali e vocês não sabem como tirar a cola, compra álcool de posto. Eu testei com álcool de posto, né? Porque eu já tinha em casa e daí eu vi, e daí estopa de polir a gabine, de baú, compra uma estopa no mercado aí, né? Baratinho. E daí você pega um, pode ser pequenininho ali, já rende. Você joga um pouquinho de álcool, pega um pouquinho de estopa e joga ali. E já passa ali no lugar que tá cheio, que ele rende pra caramba. E sai, pessoal. Sai mesmo. Eu tava tirando o adesivo meu do Gustavo Henrique ali, né? E ficou com cola. E daí eu testei isso e deu boa. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou o adesivo do GBN. Acabei de colar aqui. Ficou qualificado. Você tá doido? Gurizada, é os guri. Não tem jeito. É os guri. Aí, ó. GBN 13AM Gustavo. Chama. Agora sim, hein? Agora o carrão tá carimbado com o adesivo do tal do GBN, né, meu patrão? Chama. Chama, chama. Deixa eu fechar a porta aqui pra... Deixa eu apagar a luz, né? Porque... Pra mostrar pra vocês. Aí, ó, como que tá ficando o vidro. Tá preenchendo, Fiat. Tá preenchendo. Que é a mesma coisa, hein? Chama. Chama o adesivo. Aqui, ó, pessoal. Aí, ó. Ah, não dá pra ver aqui. Pulei o flash. Deus, guri. É só, gurizada. Olha. Show. Só, gurizada. É os guri. Não tem jeito. É os guri. Aí, ó. GBN 13AM Gustavo. Chama. Agora sim, hein? Agora o carrão tá carimbado com o adesivo do tal do GBN, né, meu patrão? Chama. Chama, chama. Deixa eu fechar a porta aqui pra... Deixa eu apagar a luz, né? Porque... Pra mostrar pra vocês. Aí, ó, como que tá ficando o vidro. Tá preenchendo, Fiat. Tá preenchendo. Que é a mesma coisa, hein? Chama. Chama o adesivo. Aqui, ó, pessoal. Aí, ah, não dá pra ver aqui. Pulei o flash. Deus, guri. Aí é só, gurizada. Olha. Deixa eu arrumar aqui o negócio aqui. E a gurizada. Olha só o naipe que ficou. Ó, não ficou... Não tá tão igual como pessoalmente aqui, né? Tá bem mais top. Você tá doido? Chama. Chama, chama os guri. É os guri. E esse é os Iso, pessoal. Os adesivos qualificados deles lá. Do GBN. Cara, é muito top. Muito resistente adesivo. Você já vê quando você tira ali pra colar o bicho. Aí. Chama agora no GBN. É os guri. Esse foi o vídeo aí, espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e ative todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo. Me siga no Instagram, primeiro link da descrição. Já chegamos aos 500 seguidores. Muito obrigada a todos que estão sempre me seguindo aí, sempre acompanhando diariamente todos os stories, né? É isso aí, queria agradecer muito ao Iso por ter atendido nós lá. Ele é muito humilde, pessoal. Eu fiquei meio que sem palavras pra falar lá com ele, porque ele é muito top, sério. Não tem palavras. No vídeo que a gente assiste, no vídeo do Bruno Garcia lá com ele, né, nos stories, assim, do Instagram dele,
Tipo, você vê, né? Daí você chega lá, é a mesma pessoa, né? É a mesma pessoa, né? Mas, tipo, o jeito de ser é a mesma pessoa, do mesmo jeito, assim, o cara é humilde demais, tratou a gente super bem. Eu recomendo demais todos os adesivos dele. Adesivo de qualidade, certeza, top demais. Por isso que tá indo estourado aí no Brasil, né? No Sul. Então é isso aí, muito obrigado, espero que tenha gostado. Valeu, Deus quiser, tudo de bom. Até o próximo vídeo, tudo de bom.